E aí, pessoal do canal Monumental, Grenal 440, e o canal Monumental já está aqui a postos para a transmissão de hoje com o Eduardo Abela, repórter hoje, Eduardo? Não, comentarista. Ah, comentarista. O Marco Júnior, que é o narrador, né? Ah. Tu é a repórter, o Ronaldo... Reportagem da torcida comigo hoje. A Gisele também vai estar trabalhando nesse momento. A Gisele, o Marco Júnior, o Ronaldo, eu e a Dona Eroni, que é a mulher das entrevistas. É? Vou lá pegar um café, tá? Estamos aí com o pessoal das rádios, dos canais, das TVs, tá todo mundo aí já